1º de junho, primeiro treino do mês, dia de representação na cidade do Galo. O técnico Celso Roth comandou um coletivo entre os atletas que não atuaram os 90 minutos contra o Santo André e outro time formado por atletas do time júnior e juvenil, como Wendel, Gabriel e Sidmar. O empate contra o Santo André já é passado e esta semana de treinamentos será importante, ainda mais para Evandro, que estreou no último sábado. Nos treinamentos aqui eu encaro como se fosse jogo, porque é só dessa maneira que eu vou ter minha chance, né? Ou às vezes entrando no segundo tempo ou até mesmo começando uma partida. Então, como é uma semana cheia, é um momento bom de nos treinamentos mostrar isso. Galo, Galo.